Oi, Franco. Não imaginava te ver aqui. Eu tive uma reunião com a Bárbara. Tem um minuto para mim? Sim, claro que sim. Com muito prazer. Flor, por favor, não me passe nenhuma ligação. Sim, senhorita. Mas que absurdo! Que isso? Isso é o cúmulo! O que você disse? Você não viu? Eles se enfiam naquela sala e com certeza trancam a porta. O Santoro dizendo que vai casar. E ela nem tá divorciada. Gardenia, não vai pensar coisa errada. Ah, não? Não. Então, me explica. Me explica, porque eu não entendo nada. É que nem tudo tem a ver com romance. As pessoas também pensam em outras coisas. Tá claro. Como você é a grande executiva que só pensa nas coisas importantes... Então me explica o que faz o Eduardo e a dona Fernanda fechados com tranca e cadeado. Muito cuidado com essa boca. Você não imagina o problema que causaria se ela soubesse quem é ele. E será que ela ainda não reconheceu o gosto dele? Eu não sei o que deu em você, Flor. Se tornou igualzinha a toda essa ralé. Mas saiba de uma coisa. Se eu ainda não disse nada, é porque eu sou muito boa gente. Mas já estou me arrependendo. E a qualquer momento vou contar a todo mundo que o milionário, o grande senhor Franco Santoro, nada mais é do que aquele moleque do Eduardo Juarez, o filho da senhora Soledad. Thank you.